Comecei a fazer música, na realidade, quando eu vim para Brasília, né? Antes eu morei em Recife um tempo, meu pai é pernambucano, então eu morava numa parte de Boa Viagem ali, que tinha uma rua chamada Mamanguape, e era uma rua que tinha muitos músicos que depois vieram a estourar, ou seja, tinha um pessoal de Recife que morava ali quando eu comecei a me interessar por música, né? Mas não era nada profissional. Então eu comecei a fazer outros cursos, né, questão da família, comecei a fazer administração, depois fiz também filosofia, fiz um ano, ou seja, eu acabei trancando os cursos e acabei entrando para a música.
quando eu comecei a estudar música na UNB, eu tive acesso a muitas coisas, a muitos músicos bons, professores excelentes, e acabei enveredando realmente pela música e comecei a me dedicar muito a trilhas sonoras. Então, trabalhei com o pessoal de teatro, pessoal de dança, pessoal de produtoras de agências de publicidade. Então, trabalhei muito tempo nessa área e continuo trabalhando nessa área de trilhas sonoras, né? Thank you.
Meu primeiro instrumento foi o violão, né? O violão era um instrumento fácil, que cativa a gente, então o meu princípio realmente foi com o violão. Aí estudei um pouco de clássico para desenvolver a técnica e depois popular, tocando um pouquinho de cada coisa para tentar me melhorar um pouco como músico, né? Fazer com que eu tivesse um crescimento musical. Thank you.
A música, para mim, ela vem independente do que eu tô, para que eu tô fazendo, ou por que eu tô fazendo, ela vem muito naturalmente. Então, se eu tô fazendo para um filme, para uma imagem, eu tento me reportar aquilo tudo, tentar sentir o que está acontecendo para compor. Se não, também não. Me reporto aos meus sentimentos, a minha história, a vida que eu tenho. É uma coisa muito simples para mim hoje em dia.
você vira um violeiro e eu acho que jamais deixa de ser um violeiro. A viola acaba sendo uma companheira também no dia a dia, tem um timbre maravilhoso, tem opções de afinações que dão um universo musical bastante amplo para desenvolver com essas afinações. E para mim tem sido um instrumento que já faz parte de mim também. Então, tanto os cristais como o violão e a viola já estão integrados na minha alma musical. Eu não tenho como me desvencilhar desses instrumentos jamais. Essa parte toda que eu toco de viola são temas autorais e as composições para violão também são composições totalmente autorais. Eu vou compondo, vou guardando, vou refazendo, e aí quando está mais ou menos assim do jeito que eu gosto, a gente apresenta. O músico brasileiro, em geral, né, ele tem que tomar cuidado e tomar a frente da própria produção, né, para produzir os CDs, produzir os projetos, tem que entender de edital, tem que entender de produção. Ou seja, é um caminho árduo para você conseguir buscar, né, e abrir portas para o seu trabalho. Não é fácil. Ultimamente, eu tenho feito a abertura do Festival FITO, né, que é Festival Internacional de Teatro de Objetos. São peças de teatro do mundo inteiro
utilizam objetos e manipulação desses objetos nas peças. Então, essa busca, através da música, ela te reporta essa questão pessoal, né? Do seu crescimento humano como pessoa. Então, eu tento isso, tento melhorar como músico e tento melhorar como pessoa. E a música é uma ótima forma de buscar esse crescimento, né?
Os cristais, eles vieram em decorrência de produção de sons para trilhas sonoras. Então, eu estava fazendo um documentário, a trilha para um documentário sobre UFOs, discos voadores, e eu acabei, na época não tinha sintetizadores, né? Tinha, mas era caro, difícil de conseguir. Então, eu sabia que tinha esse som dos cristais, né? Que era um som super etéreo, que poderia ser utilizado para a produção dessa trilha. Então foi a primeira vez que eu usei um dos copos. E depois eu fui fazendo uma pesquisa e desenvolvendo o instrumento. Esse instrumento é um instrumento que começou quase 5.000 anos antes de Cristo. Tem registros da utilização desse som, ou pelo menos o princípio disso, na China antiga. Depois passou por várias regiões do mundo. E no século XVII, eu acho que por aí, quando realmente se estabeleceu, principalmente na Europa,
existia uma coisa muito mística por trás disso, que as pessoas que tocavam esse instrumento, eles morriam em pouco tempo. E descobriu-se depois que era devido à tinta contaminada com chumbo, que era utilizada para a marcação da afinação. Então, como os grandes pintores que morrem intoxicados com o chumbo, na época muitos músicos que desenvolveram esse instrumento morreram. Depois não, depois voltou por volta de 1900, já se sabia disso e tomava-se cuidado para não ter esse tipo de contaminação. Aí o instrumento se desenvolveu, Benjamin Franklin também desenvolveu esse empírico para um mais estruturado, que é quase que um automático, que virou a Glass Harmonica, que é utilizada por algumas orquestras. Inclusive Mozart escreveu para esse instrumento de orquestra.
Agora eu tenho dois CDs para terminar, tem um só de cristal, tem um com a banda, tem um DVD que eu estou para fazer. Então tem uma série de coisas que estão no caminho, né? E vão acontecendo aos poucos. Eu queria agradecer demais o Oswaldinho Amorim no baixo, o José Cabreira no piano, o Sidney Sheikor também no baixo, o Ítor Moraes na bateria, o Paulo Magno na flauta, que são companheiros de longa data e que a gente faz música juntos, né? Então isso é muito importante, esse apoio de grandes músicos para o trabalho da gente.